Aproxima-se o colégio oficial, o colégio estadual, professor Paulino Cardoso. Thank you.
Corpo Leão. Logo, porque já vai colher uma noite. É, depois não fazemos.
Bola, guarda um toque. O preso do carro. Depois que foi terminado, ele vem trazer bola. Vai no chão. Sandra,
Eu acho muito bom. Ele foi. Nini, olha lá em cima do caminhão. Ai, guarda. Olha lá, a irmã da...
pele de flor. Thank you.